Se você é uma criança que cresceu ali nos anos 2000 até 2016, mais ou menos, esse vídeo aqui vai tocar o seu coração nostálgico. Mas eu também tô ligada que as séries que eu for mencionando aqui, talvez você que não acompanhou tanto o Disney Channel, que é o tema desse vídeo de hoje, ou então que não cresceu nos anos 2000, né, bem lá no início dos anos 2000, você também pode conhecer as séries que eu vou mencionar no vídeo de hoje, porque hoje a gente tem streaming, tem Disney Plus, tem alguns spin-offs que saíram das séries originais Disney Channel que eu vou mencionar hoje. Então teve várias formas aí de você conhecer essas super séries que eu vou falar aqui, que vai tocar o coração da galera, sabe? Vai ser uma coisa nostálgica, talvez você lembre quando você era criança, quando você era adolescente, esse tipo de coisa. Então fica comigo hoje que o vídeo tá ó topíssimo. Ela é mais ou menos assim. Oi pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do Plantão Geek. Eu sou a Miss Walker e hoje trazendo aqui para vocês um vídeo especial aí com temática Disney. Mais especificamente do Disney Channel, que era um canal que existia aqui no Brasil, que eu infelizmente descobri recentemente que ele não existe mais. E aí eu falei, nossa, uma parte de mim morreu agora com essa informação. Que eu era aquela pessoa, né, que eu cresci ali no início dos anos 2000 e tal, assistindo ao Disney Channel, entre vários outros canais. Só que a minha vida tinha um cronograma, sabe? Eu ficava ali com cada canal que passava desenho, que passava série, em horários específicos. E Disney eu assistia demais. Quem nunca ia lá assistir um Zapping zone. Na vida, sabe? As pessoas devem estar sabendo o que eu tô falando agora. E é claro que você não consegue falar de Disney se você não falar das séries Disney Channel. Inclusive, nem todas as séries que eu vou mencionar hoje passavam exclusivamente na Disney, então você pode ter conhecido em outras emissoras também. Pra deixar esse vídeo ainda mais divertido, eu separei as séries que eu vou mencionar aqui em três categorias e a gente vai passar por cada uma delas. A primeira é o fundador Disney Channel. Nessa categoria aqui, se você se encaixar, cara você é aquela pessoa assim anciano Disney Channel você é tão velho quanto eu é aquela pessoa que conheceu o Disney Channel antes de vir aquelas séries mega ultra blaster populares você deve conhecer uma série da Disney que assim só você eu e alguns amigos seus devem conhecer de resto sempre que você menciona essa série para alguém a pessoa fala não faço ideia que série seja essa. Só que na sua época era muito popular. Então, essa é a categoria fundador Disney Channel. A segunda categoria é o fã da Disney, que é a pessoa que provavelmente chegou ali na época Pinzone, na época que você tinha algumas das divas pop que temos hoje em dia estreando pela primeira vez no Disney Channel. A gente vai falar de algumas delas, né? Você pode reconhecer alguns nomes aqui, como Demi Lovato, Selena Gomes, Miley Cyrus, entre outras. E por último, e não menos importante, temos a categoria Café com Leite, que tem esse nome não no sentido pejorativo, tá, gente? Você é fã de Disney também, assim como todo mundo. Só que eu chamo de Café com Leite porque é aquela pessoa que conheceu o Disney Channel com aquelas séries que foram tipo as últimas que o Disney Channel tava fazendo, que já tava bombando assim um pouquinho antes do Disney Channel começar a decair, sabe? Então você já sabe, né? Você vai escutando as séries aqui, e vai anotando quantas você conhece de cada categoria e eu vou querer que você comente aí embaixo. Mas é claro que você não pode Esquecer de se inscrever aqui no Plantão Geek, né? Deixa o seu comentário aí embaixo, como eu pedi agora há pouco, e se inscreve no canal, deixa o seu like também, ativa o sininho para você sempre receber uma notificação aqui quando sair um vídeo, que dessa forma você já me ajuda demais. Ah, e você também pode compartilhar esse vídeo com todos os seus amigos, né? As pessoas que também consumiam o Disney Channel, assim como você. <laughs> Mas vamos lá gente vamos começar com a categoria café com leite aquela categoria como eu expliquei para vocês que foram as últimas séries que prestavam do Disney Channel eu confesso para vocês que essa categoria eu não tive tanto contato ok eu conheço e tudo mais só que eu não sentava para assistir direto e toda aquela coisa porque eu já era um pouco mais grandinha mas mesmo assim eu conheço assisti alguns episódios eu gostava toda aquela coisa começando aqui com a famigerada boa sorte Charlie Torrada queima uma piada alguém viu meu sapato aí? Nessa série a gente acompanha a vida da família Duncan, que tem que criar toda uma rotina nova ali, porque nasceu uma nova irmãzinha na família, né? Que seria a Charlie. Inclusive, a atriz que faz a Charlie, ela já tá com 18 anos, ou ela já passou dos 18, alguma coisa assim, que eu fiquei embasbacada quando eu fiquei sabendo dessa informação. Falei, meu Deus, não é uma menina mais. Mas muita gente conheceu ali o Disney Channel por boa sorte, Charlie. Inclusive, essa série ajudou bastante a Bridget Mandler a construir uma carreira no Disney Channel, né? Até mesmo com muito. Músicas e tudo mais. Era uma série bem divertida, bem bacana de assistir e foi uma das últimas boas aí do Disney Channel. Não sou nem um pouco garota grilada, eu sou muito mais garota da pesada. A segunda série aqui na categoria Café com Leite seria Shake It Up, ou então No Ritmo. Você pode conhecer por esses dois nomes. Essa série talvez muitas pessoas reconheçam o rostinho aí da Zendaya, né? Porque não é Zendaya, é Zendaya. Zen z -E n D-A-Y, não vamos falar sobre isso. Porque, sim, né? A Zendaya também é cria Disney Channel. E a série fala sobre duas adolescentes ali que sonham em ser dançarinas profissionais. E mais uma vez, Disney Channel fez o seu trabalho aqui de lançar uma carreira musical pra Zendeia. Teve muitos clipes que passavam ali no Disney Channel que tinham ela, aproveitando aí esse hype de no ritmo, né? <music> Super divertida, você dava para dar boas risadas. Eu lembro que eu ria bastante com essa série, achava divertida as músicas, as danças, toda aquela coisa. Então, assim, eu acho que no ritmo abasteceu bastante aquele lado dos fãs high school musical, sabe? Camp Rock, esse tipo de filme. Inclusive, me surgiu aqui a ideia, gente, se vocês quiserem, eu posso fazer um vídeo desse tipo com os filmes do Disney Channel, tá bom? Então, se você curtiu essa ideia, você comenta aí embaixo que aí a gente pode pensar direitinho meus pés enormes. É, mas isso não é tão ruim. Eu tô usando as botas do meu irmão. E a terceira série que eu coloquei aqui na categoria café com leite seria violeta. E eu vou cantar Olha, essa série, vocês podem me bater se vocês quiserem, mas eu acho que eu nunca assisti um episódio inteiro de Violeta. Apesar do pouco que eu assisti, eu tinha achado legal, sabe? Eu tinha achado normal. Mas eu lembro vividamente que quando eu tava adolescente, assim, tipo, quase saindo da escola, tinha um monte de crianças que assistiam Violeta, sabe? para adolescentes que curtiam essa série. Que fala basicamente sobre uma adolescente que ela se muda ali para Buenos Aires. Então é uma série latina. E ela é muito apaixonada por música, né? Só que o pai dela não deixa ela. Se aprofundar nessa paixão, porque a mãe dela havia falecido durante uma tour musical. E aí ele não queria que a filha dele pudesse passar pela mesma coisa, esse tipo de parada, sabe? Então, assim, Violeta também atraía por conta das músicas, por conta dessa coisa de você ter um sonho gigantesco e as pessoas são contra você, mas você luta pra ter esse sonho realizado mesmo assim. Que era uma parada esperançosa, muito assim, popular na temática Disney Channel. Então, eu imagino porque muita gente gostava, né? Se eu pudesse, eu cancelaria a festa. Você tá louco? Não vamos cancelar nada! Mas agora vamos puxar o sofá aqui, que a gente vai começar com a categoria Fã da Disney. Essa é a categoria que provavelmente todo mundo que estiver vendo esse vídeo vai reconhecer as séries que eu vou falar agora. Começando aqui com a famigerada, a maravilhosa, a inventora do pop, Hannah Montana. <music> Gente, Hannah Montana, eu tinha CD, tá? Eu tinha CDs da Hannah Montana. Eu tenho até hoje, eu adulta, uma playlist da Hannah Montana no meu celular, porque simplesmente as músicas são muito boas e a Miley Cyrus sempre foi muito boa, tanto cantora como atriz. Essa série, inclusive, ela voltou a ser popular recentemente por conta de alguns memes, né? Uns TikTok e tudo mais. E ela tem momentos muito marcantes, né? Eu lembro que o que a galera mais achava legal, que hoje todo mundo dá risada sobre, eram as transições de Hannah Montana, tipo, quando ia. Trocar de uma cena pra outra, do nada vinha a voz assim. Oh, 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 yeah. <laughs> era muito bom, cara. Oh, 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 yeah. Aí quando era mais feliz era tipo. Oh. Yeah, yeah, yeah. Ai, cara, adolescente é uma coisa engraçada. Mas assim, Hannah Montana foi um dos primeiros grandes sucessos de série da Disney, que inclusive fez a Miley vir fazer tour aqui no Brasil por conta dessa série, tá? Então foi uma coisa realmente bem marcante. Pra quem não sabe, a série Hannah Montana contava a história da Miley. Sim, o nome da personagem era Miley também. E ela vivia uma vida dupla. De manhã ela estudava lá na escola, era uma menina normal. E de noite ela era a superstar Hannah Montana. <laughs> Então ela tinha que conciliar essa identidade secreta de superstar dela, até dos amigos, né? Ela escondia isso deles. E aí você vai vendo como é que tudo isso vai se juntando na série. Ah, credo! Uou. A segunda série que eu vou mencionar aqui na categoria Fã da Disney é sobre dois gêmeos, né? Vocês já devem estar sabendo o que eu tô querendo dizer aqui. Juntos temos muito o que viver, você e eu. Seria sobre Zack e Cody, que tiveram duas séries no Disney Channel, Gêmeos em Ação e Gêmeos a Bordo. Vem com a gente ver o que vai acontecer pessoalmente, gente, sempre fui mais fã dos Gêmeos em Ação, apesar de ter gostado também dos Gêmeos a Bordo. É que os Gêmeos em Ação tinha ali uma, uma perspicácia a mais para mim. Eles eram crianças, então era mais sem filtro, era mais engraçado. Enquanto os Gêmeos a Bordo, eles fizeram na época que os fãs já começaram a virar adolescentes, sabe? Meio que para acompanhar a idade dos fãs que gostavam de Zack Code. Mas, gente, vocês têm noção que Zack Code, Gêmeos em Ação, lançou algumas celebridades do Disney Channel, como, por exemplo, a Ashley Tisdale, que depois veio a ficar muito famosa em High School Musical, fazendo a Sharpay. A Brenda Song, que depois veio até um programa inteiro no Disney Channel, fez filme, um monte de outras coisas. E é claro que os próprios irmãos Sprouse ali, né? E talvez tenha algumas pessoas que devem assistir Riverdale, já deve ter visto a cara de um deles ali. Gêmeos a bordo tinha a Debbie Ryan, né? Que veio a se tornar bem famosa também, com uma carreira musical, com outros filmes, com outras séries na Disney, e por aí vai. Geralmente eu faço isso depois que eu me barbeio. E, barba. e essa série é bem simples de você entender sobre o que se trata, né? É o cotidiano de dois irmãos gêmeos que são opostos em algum sentido, sabe? Um é um pouco mais inteligente, o outro é um pouco mais bagunceiro. Mas no final das contas, eles estão sempre juntos. O que acha? Você nunca devia fazer isso em público. Nem em particular. A terceira série que eu vou falar dessa categoria fã da Disney seria Sunny Entre Estrelas. Com a nossa queridíssima Demi Lovato.

A série fala sobre uma menina que ganhou basicamente uma competição ali e ela vai viver entre umas estrelas, né? Ela vai lançar uma carreira ali pela primeira vez, então ela é toda humildona e aí ela começa a ter um programa com a galera, ela canta, sabe? Entre outras coisas. Os caras fizeram Sunny Entre Estrelas para aproveitar total ali o hype de Camp Rock que tinha mostrado a carinha da Demi Lovato. Essa série, Sunny Entre Estrelas, também fez uma galera se tornar popular, fez uma carreira musical para várias pessoas, como por por exemplo o Sterling Knight que ele fez muito filme nessa época então assim Sunny entre estrelas foi um evento larga logo o lanche passa a grana <laughs> Dá uma olhada na ganância. Dá uma olhada no dedo na jaqueta. E por último, nessa categoria de fã da Disney, temos aqui os feiticeiros de Waverly Place. Você não achou mesmo que eu ia deixar essa de fora, né? Fãs da Selena Gomez provavelmente conheceram ela com essa série aqui, que contava a história da família Russo, que era uma família de feiticeiros que tinha que conviver ali no mundo normal. E a personagem da Alex, que era ali a Selena Gomez, era muito icônica. Gente, ela tem diversos memes. A dublagem também é muito clássica. Um mix. Ah, <laughs> Entendi. E isso aí é menos idiota do que chamar de festa com meninos e meninas, como se já tivesse sido a uma. Vão saber que essa série tá voltando, né? Saiu umas notícias aí que vai ter uma participação do elenco original e toda aquela coisa. Então vamos ver, né? Feiticeiros de Waverly Place deve voltar com força total. Inclusive, essa série teve filmes, né? Lançados após ela, que muita gente assistiu. Passava direto no Disney Channel. Era impressionante. O melhor feiticeiro pode fazer o melhor com o povo. Ótimo, porque é só isso que eu tenho. Mas agora vamos pra categoria muito séria, gente. Se você reconhece alguma dessas séries que eu vou citar aqui de fundador Disney Channel, cara, a gente vai apertar a mão aqui, porque nós somos velhos. Esse que vai ser o significado aqui. Começando pela série que eu acredito que tenha sido a inspiração pra Hannah Montana, sabe? Se Hannah Montana existe, é porque primeiro existiu Lizzie McGuire Buscar o nosso lugar. Sim. Lizzie McGuire. Você lembra dessa série? Essa série na época chamou muita atenção porque misturava o animado com o live action. Então você basicamente tá vendo a vida de uma menina ali que se chama Lizzie, que é interpretada pela Hilary Duff. Então Hilary Duff foi conhecida nessa época aí, Disney Channel. Foi quando a galera começou a conhecer sobre ela. E depois veio diversos filmes que lançaram a carreira da Hilary Duff, né? Mas Lizzie Maguire era uma série assim que eu lembro que eu assistia demais. Passava de noite, assim, bem tarde eu lembro disso porque tinha umas temáticas que era para adolescente sabe mas, que eu passe, que eu a segunda série que eu vou mencionar aqui talvez você se lembre talvez não mas eu vou ficar muito feliz se você se lembrar porque a série ninguém merece é uma pérola todo mundo devia assistir se tá tudo complicado, diz que você... Série australiana do Disney Channel, que passava também toda noite, passava assim 10 horas da noite no Disney Channel, porque era uma história de uma menina chamada Taylor, que vivia ali com a família dela, num lugar meio praiano, sabe? Tinha uma vibe meio Havaí. Eu não lembro direito se se passa no Havaí, mas era bem assim, praiana. Eu lembro que eu dava muita risada assistindo toda a interação dela com a irmã dela e esse tipo de coisa. Eu sei o que você tá pensando. Minha vida é uma porcaria, não é? Mas vai piorar. A próxima série que eu vou mencionar aqui, eu tenho certeza que você conhece. Essa eu tenho certeza de verdade. Mas eu coloquei aqui no Fundador Disney Channel porque ela é uma série muito antiga. Eu diria que é a mais popular de todas que eu vou mencionar nessa categoria, que seria As Visões da Raven. É claro que eu ia colocar essa série aqui. Vamos lá. Se você quer ver o futuro. futuro. futuro as visões da Raven contava a história da Raven, né, é o nome da atriz e também é o nome da personagem que era uma menina ali que tinha visões, né, então ela via o que, que ia acontecer na escola, na vida dela e por muitas vezes tentava impedir, só que nem sempre isso dava certo. Depois, futuramente, foi criado um spin-off chamado Casa da Raven que seguiu já com a Raven adulta, muito legal inclusive, tá? Eu assisti algumas temporadas e achei bem divertido. Mas as visões da Raven, gente, era o suco do Disney Channel, era um negócio assim que tem piada que até hoje a galera lembra que é das visões da Raven. É a minha favorita! E passava em outras emissoras também, né? O que facilitou a distribuição dessa série. Você teve uma visão? Tem a ver com o meu namoro com uma líder de torcida? Eddie, eu tenho visões, não fantasias. E por último e não menos importante, gente, eu vou falar de uma série da Disney que eu acho que na minha vida eu só conheci Três pessoas que assistiram essa série. Então, se você conhece a série que eu estou prestes a falar, vamos ser amigos também. Eu estou falando aqui da série para fundadores do Disney Channel chamada Minha Vida com Derek. <laughs> Cara, se você conhece essa série, você acabou de ganhar o meu respeito, porque essa série é velha, hein? Nossa Senhora, Princípios de Disney Channel, de fato. Para quem não sabe, Minha Vida com Derek fala sobre duas famílias em que os pais se casaram, né? O pai e a mãe de uma, de cada um de uma família ali se casou, e aí a família aumentou pra caramba, né? Porque todo mundo tinha filho. E aí a protagonista tem que aprender a conviver com o um novo irmão dela, o Derek, que tem a mesma idade dela. Só que assim, pensa no cara chato, mano. Ele é um cara chato, mas que tem um coração Bonzinho, sabe, toda aquela coisa. E eles ganharam muitos novos irmãos. Então é uma rotina meio louca de uma família aí recém-formada, recém-juntada, digamos assim. Eu lembro, gente, que minha vida com Derek passava depois de Ninguém Merece. Então, possivelmente, se você assistia Ninguém Merece, você deve ter visto Minha Vida com Derek. Só dizendo aí. <music> Mas então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Não se esquece de se inscrever no canal e deixar o seu like, porque isso me ajuda demais. Comenta aí embaixo qual tipo de fã você é. Quantas dessas séries que eu mencionei aqui você conhece? Se eu não me engano, eu falei sobre 12 séries aqui, ou 13, algo assim. E aí eu vou querer saber de você. Quantas das séries que eu mencionei você conhece? Você é o fã Café com Leite? Fã da Disney ou o fundador do Disney Channel, assim como eu? Fala aí embaixo que eu vou querer saber tudo. Principalmente a galera que conhece umas séries que não é tão popular assim, sabe? Que não tava no auge do Disney Channel quando lançou. E eu vejo vocês no próximo vídeo. Tchau!